Azulinos e Azulinas, vai começar o programa Bola pra Frente. No programa de hoje, a gente vai falar sobre o quarto episódio da série Jogos Inesquecíveis. Foi um jogão valendo pela semifinal do Campeonato Sergipano 2014. Mas a gente não pode falar sobre esse jogo Confiança e Estanciano sem falar primeiro do primeiro jogo na casa do Estanciano. Lá em Estância, o Canarinho meteu 2-0 no Confiança. Esses dois gols fez com que o Confiança tivesse que ganhar de 2 gols de diferença. O problema é que o Confiança não estava jogando o seu mando de campo em Aracaju. O Batistão estava em reforma e o Confiança estava jogando em Itabaiana, ou seja, fora dos seus domínios, e tendo que fazer 2 gols de diferença em cima do Canarinho. Muito difícil mesmo. Mas apesar de toda a dificuldade, a torcida do Confiança foi em peso, confiante que o time dava para reverter esse placar. Logo no início, o Wallace pernambucano tocou para Bibi, que cruzou para Kivel. Confiança 1, Estanciano 0. Quando parecia que ia dar tudo certo, veio o gol de empate do Estanciano. Cristiano Alagoano cruzou, o goleiro do Confiança defendeu e Marcel empatou. Confiança 1, Estanciano 1. No segundo tempo, Thiago Santos, de cabeça, fez Confiança 2, Estanciano 1. Com 2-1 no placar, esse resultado não servia para o Confiança. O Confiança teria que fazer o terceiro gol, senão estaria fora da final. E a cada minuto que passava, a gente via nossa classificação cada vez mais difícil. Aos 45 minutos do jogo, Kivel, na entrada da área, acertou um golaço. Confiança 3, Estanciano 1. Com esse resultado, o Confiança ia para a final de 2014. Eu quero dizer para você que esse gol de Kivel foi, sem dúvida nenhuma, o gol mais importante da carreira de Leandro Kivel, usando a camisa do Confiança. Com esse gol, o Confiança foi para a final do Campeonato Sergipano, teve o direito e conquistou o título estadual, foi para a Série D, se classificou para a Série C. Esse gol, com certeza, vai ficar marcado para sempre na memória de todos que viveram esta época, como o gol mais importante do Confiança. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima, se Deus quiser. Fui!